Aqui estamos em nossa conversa com o meu povo, com muita alegria, para compartilharmos as realidades da vida da Igreja. Eu começo com uma pergunta que nos chegou e que eu quero responder. A pessoa perguntou assim: é verdade que Dom Alberto está organizando uma excursão para a Terra Santa? Eu sei de excursões que estão sendo organizadas por vários grupos, mas a Arquidiocese de Belém, até agora, esperamos um dia chegar a isso, mas até agora ela não organizou excursões para a Terra Santa. Até que a pergunta pode ser uma boa ideia para nós. No entanto, pelo menos por agora, não temos nada disso programado. A segunda coisa nesta conversa com o meu povo de hoje, eu devo fazer um esclarecimento. Um dos jornais da cidade publicou no último domingo, erradamente, uma nota onde está escrito que a Arquidiocese de Belém está construindo um hotel na cidade de Belém. Imagine que eu fiquei sabendo que estamos construindo um hotel naquele dia. Você está rindo aí na sua casa, né? É verdade. Porque a Arquidiocese de Belém não tem nenhuma construção de hotel em andamento. Tenho a liberdade de lhe dizer: nós vivemos extremamente apertados para manter as coisas necessárias. E Deus nos educa, nos forma também na limitação de recursos para manter a nossa arquidiocese. Agora as pessoas querem perguntar para mim: tem emprego na construção do hotel? E eu disse: olha, eu fiquei sabendo anteontem que nós estamos construindo um hotel. Em outras palavras, não temos nenhuma construção de hotel. Existe uma propriedade da Diocese de Ponta de Pedras, no Marajó, com um esforço imenso. Dom Alessio, bispo de Ponta de Pedras, lutou para que esta propriedade se mantivesse da Diocese de Ponta de Pedras, no Marajó. E nós sabemos das dificuldades do Marajó. E ele, buscando recursos com tanto esforço, ali ele reside, na Cidade Velha, ali funciona a Cúria de Ponta de Pedras, porque é mais fácil as pessoas virem a Belém do que irem à Ponta de Pedras. Ali ele faz a reunião dos seus padres, ali ele está providenciando uma área que poderá servir para retiros. Recentemente ele me disse: daqui um pouco eu posso acolher grupos que venham para fazer reuniões e retiros aqui, para dizer-lhes um pouco como as notícias são mal colocadas. E se fosse um hotel em construção pela Diocese de Ponta de Pedras, o esforço do senhor bispo, do clero de Ponta de Pedras, mereceria isso imensamente. O que me desagrada é quando as notícias são plantadas de uma forma inadequada, inoportuna, e que nos colocam como se nós fôssemos hoje construtores de um hotel, seja a Diocese de Ponta de Pedras, como também seria o caso da Arquidiocese de Belém. Então, eu peço a vocês que tenham uma coisa chamada discernimento. Discernimento, eu às vezes explico isso nas crismas. O que é discernimento? Saber separar o milho do feijão. O fato de uma notícia ser publicada num jornal eclético, onde aparece de tudo,
não significa que ali esteja a verdade. Use a cabeça para pensar. Faça um pouco de perguntas diante das coisas que aparecem na televisão, no jornal. Daí você entende que os nossos meios de comunicação da igreja, eles têm um compromisso prévio. Por isso que eu não posso, por exemplo, na televisão, dizer assim, podia fazer um acordo, né, para transmitir o sinal de uma grande rede de televisão. Que controle eu teria sobre o conteúdo? E aqui eu tenho. Precisamos de ter um meio de comunicação, mas para anunciar a boa nova do Evangelho, para anunciar a verdade. Peço a você que tenha discernimento, porque eu realmente estranho e reclamo publicamente pela nossa televisão que um meio de comunicação, e não é a primeira vez que soltam notícias dessa forma, em frases às vezes curtas, mas que acabam fazendo muito mal e geram confusão na cabeça das pessoas. Sugiro a você de utilizar esse dom que vem do Espírito Santo, que é o discernimento. Mas agora, queremos ouvir duas perguntas que nos foram feitas. A primeira delas é de Dona Maria Irlandina, da paróquia do Bom Remédio. Vamos ouvi-la. Como é que os nossos irmãos evangélicos procedem, né, para que as pessoas que deixam o catolicismo, que geralmente eram frios, né, eram pessoas assim indiferentes e só de missa ao domingo, se tornem verdadeiros apóstolos, pode-se dizer, de Cristo, através da palavra, defendendo a palavra, lendo a palavra, sabendo se colocar diante da palavra de Deus? Essa é a minha dúvida. Como é que... Dona Maria Irlandina, muito obrigado pela sua pergunta. Porque ela pode ser respondida justamente com a nossa atitude de bons católicos, de sermos mais militantes. Militante é aquele que luta, lembra soldado, para que nós, vivendo bem a nossa fé, possamos também ajudar as outras pessoas a fazerem a mesma experiência. Posso dizer-lhe que o nosso projeto Igreja de Belém em Missão contribui muito para que nasçam estes cristãos que sejam mais militantes, que lutem para defender a própria fé, para proclamá-la e para ajudar as pessoas a saírem da indiferença. Meu contato com os jovens tem me mostrado coisas muito bonitas. Eu peço à senhora que acompanhe, porque no próximo programa Conversa com o Meu Povo, eu trarei um compromisso assumido por jovens, cerca de 300 jovens no último final de semana, ao final de um retiro. A senhora verá que coisa bonita para nós sabermos que nesse final de semana eu testemunhei 300 jovens assumindo um compromisso de extrema seriedade. No domingo à tarde, houve aquela caminhada da Pastoral da Juventude. Quando eu cheguei lá, na Igreja do Coração de Jesus, na paróquia da Terra Firme, com o Padre Bruno, com o Padre Rangel, com os outros padres que acompanham a juventude, era aquela zoeira, aquele barulho bonito de jovens que fazem festa. E como me acolheram com toda a disposição, como acolheram Dom Teodoro, que celebrou a Santa Missa ao final desta caminhada. E ali eu vi a gente que quer a verdade, que quer a seriedade. Eu vi jovens que querem lutar com convicção pela própria fé. Alguns meses atrás, Dona Maria, houve uma matéria na imprensa que comentava a respeito dessa diminuição de católicos. Ela aconteceu, sim. Agora, vamos observar uma coisa.
feita uma pergunta, porque eu não posso responder a pergunta em nome de outros grupos religiosos, mas foi feita uma pergunta e uma pessoa de um desses grupos respondeu: porque nós usamos mais o marketing. Eu digo à senhora uma coisa: nós não podemos realizar na igreja todas as coisas que outros grupos têm. Nós temos uma linha e temos uma perspectiva, e não podemos diminuir o cristianismo para atrair as pessoas. Queremos anunciá-lo integralmente, e especialmente em relação aos jovens. Eu vi, por exemplo, há poucas semanas, na Romaria da Juventude, quem acompanhou viu as palavras, ouviu as palavras que eu disse aos nossos jovens, que foram muito sérias. Eu vejo que existe uma juventude muito boa que está fazendo o contrário daquilo que a senhora observou. Pessoas que querem ser católicas, firmemente católicas, coerentes com o Evangelho, e que não querem adaptar o Evangelho para criar um cristianismo meio light, com convicções que não correspondem àquilo que nós trazemos a partir da Sagrada Escritura e a partir da nossa convicção de fé. Mas a senhora, no próximo programa, verá algumas coisas vindas de jovens de nossa arquidiocese. A minha bênção, meu abraço para todos vocês, e continuaremos nas próximas vezes a conversa com o meu povo. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.